Olá a todos e sejam bem-vindos a mais um vídeo e a mais um episódio da nossa série Top Secret. Se és novo por aqui, eu todas as quintas-feiras trago-vos um vídeo sobre um caso criminal verdadeiro e aos domingos trago-vos vídeos mais relacionados com lifestyle, que é para eu não parecer tão psicopata, estão a ver? Portanto, já, se tu gostas de vídeos de investigação criminal ou de lifestyle, aconselho-te a subscrever aqui ao canal. E portanto, no vídeo de hoje eu trago-vos um caso que eu desde que comecei a ver vídeos destes no YouTube, tipo de crime, que eu quero cobrir. Eu conheço este caso desde o início e já ouvi falar tanto dele, mas só agora é que tive a oportunidade de pesquisar e de obter toda a informação e, portanto, eu hoje trago-vos o caso dos raptos de Cleveland. Tudo começou em 2002 em Cleveland. Michelle Knight tinha 21 anos, ela nasceu a 23 de abril de 1981, queria ser veterinária, mas teve uma infância difícil, digamos assim, marcada por muita pobreza e bastante abuso, o que lhe causou alguns atrasos no desenvolvimento. Ela sofria bastante de bullying na escola e chegou até a ser abusada, mas eventualmente ela ficou grávida e acabou por abandonar os seus estudos. Quando o seu filho Joey tinha 2 anos, houve uma situação com um familiar próximo da família, né? Familiar próximo da família, em que o seu filho estava com este familiar e acabou por se magoar. Os serviços de proteção de crianças foram chamados e a Michelle acabou por perder a custódia da criança. Dia 23 de agosto de 2002, a Michelle estava em casa do seu primo e quando saiu de casa do seu primo para voltar para a sua casa, ela foi abordada por um homem numa carrinha e o homem que estava a conduzir este veículo ofereceu-lhe boleia. No entanto, este homem não era desconhecido da Michelle. Ela conhecia a filha deste homem, portanto, este homem não era desconhecido e, como ela precisava da boleia, ela resolveu aceitar. E durante o caminho até sua casa, supostamente, este homem diz que tem alguns cachorrinhos em sua casa e que eles poderiam ir lá buscar um para ela dar ao seu filho. E a Michelle, que estava a meio de uma luta para recuperar o seu filho, achou que isso seria um bom presente para o Joey e aceitou e foi com este homem então até sua casa. Esta casa estava situada no lote 2207 da Seymour Avenue e pertencia a um homem chamado Ariel Castro. O Ariel Castro nasceu a 10 de julho de 1960 e quando ele era muito novo os seus pais divorciaram-se e a sua mãe mudou-se para os Estados Unidos com ele e com os seus irmãos. E inicialmente eles mudaram-se para a Pensilvânia, mas depois acabaram por se realocar em Cleveland, onde eles estariam mais próximos do seu pai, que depois também se mudou para os Estados Unidos, e do resto da sua família. Ele conheceu a sua ex-mulher Grimilda Figueiroa em 1980 e depois de casados foram então morar para o número 2207 da Seymour Avenue. A partir do momento que começaram a viver juntos, o Ariel tornou-se super violento. Ele agrediu a sua mulher diversas vezes, inclusive atirava das escadas da casa. Ela até chegou a fraturar o crânio por culpa dessa violência. E ele até chegou a ser preso em 1993, mas acabou por não ser indiciado por nenhum juiz e acabou por sair em liberdade. Até que em 1996 a sua mulher deixou a casa com os seus 4 filhos, mas ele continuou a persegui-la e a ameaçá-la até ela pedir uma ordem de afastamento. Que eu apercebi-me que não há disso em Portugal, ou seja, que vocês não podem ir até um juiz e pedir que vos passe uma ordem de afastamento para uma certa pessoa. Eles próprios, se vocês apresentarem queixa a essa pessoa e são eles próprios que têm de avaliar a situação e ver se vocês estão em perigo ou não, mas vocês não podem pedir isso cá em Portugal, o que é uma estupidez, mas pronto. Castro trabalhou durante 22 anos como condutor de autocarros escolares, ou seja, aqueles autocarros amarelos todos XPTO, mas acabou por ser despedido por mau comportamento e por colocar em risco a integridade física das crianças, porque ele era super irresponsável, ele conduzia tão mal, ele punha em risco mesmo as crianças que iam dentro do autocarro. Mas voltamos então agora ao dia 22 de agosto de 2002. Quando chegaram à casa do Ariel Castro na Seymour Avenue, mal entraram em casa, o Ariel disse à Michelle que os cachorrinhos se encontravam no quarto de cima, no piso de cima da casa. E a Michelle seguiu então o caminho para entrar no quarto e assim que ela entra no quarto, o Ariel tranca a porta atrás dela. E aí
começa o cativeiro da Michelle durante os próximos 11 anos. A Michelle foi espancada, foi abusada, foi violada e durante o tempo que esteve em cativeiro esteve grávida pelo menos 5 vezes e de todas essas vezes, sempre que o Ariel descobriu que ela estava grávida, ela foi espancada até abortar. Ela foi acorrentada a uma parede e o comprimento desta corrente era cerca de 1,5 m e durante 11 anos essa foi a... Essa era a única área que ela poderia percorrer, estão a ver? Era uma semicircunferência de 1,5 m de raio. A única coisa que dava esperança à Michelle para continuar a lutar e sobreviver era voltar a ver o seu filho e voltar a lutar por ele. E foi isso mesmo que a manteve viva, essencialmente, que ela não desistisse de sobreviver. Menos de um ano depois do rapto da Michelle, conhecemos Amanda Berry, de 16 anos. Ela trabalhava no Burger King e a 21 de agosto de 2003, era o dia anterior ao seu aniversário, e nesse dia ela esteve mesmo para não ir trabalhar, porque era a véspera do seu aniversário e queria estar com a sua família, mas ela foi trabalhar na mesma. E na altura em que ela acabou o seu turno, começou a andar para casa. E na mesma rua onde a Michelle tinha sido raptada, o Ariel abordou-a na sua carrinha e ofereceu-lhe boleia. E da mesma forma, a Amanda conhecia uma das filhas deste homem e aceitou esta boleia. Pelo caminho, ele perguntou-lhe se ela não queria ir lá à casa para também estar com a sua filha, já que não se viam há bastante tempo. E como eram os seus anos e... Como eram os seus anos no dia seguinte, ela pensou, tenho bastante tempo para estar com a minha família, posso ir ter com uma amiga que eu já não vejo há bastante tempo, e aceitou então a proposta do Ariel Castro. Ao chegaram à casa e abriram a porta, ouvia-se água a correr na casa de banho e a porta da casa de banho estava fechada e ele disse que a sua filha deveria estar então a tomar banho e nem deu a oportunidade para a Amanda de dizer o que quer que fosse. Ele empurrou-a para dentro do armário e violou-a. Depois disto, colocou-a num outro quarto e prendeu-a com correntes à parede, tal como tinha feito com a Michelle. E durante muito tempo, a Amanda pensou que era a única pessoa na casa, a única vítima na casa, porque aquilo que o Ariel dizia era que ele estava só à procura de outra rapariga para sequestrar e que assim que ele arranjasse outra rapariga, ele iria soltá-la. E o que acontece é que isso nunca aconteceu, né? Ela nunca foi libertada. E portanto, como elas estavam em quartos diferentes, aquilo que o Ariel lhe dizia era que ela estaria sozinha e que estava à procura de outra refém, digamos assim. Até que é o dia em que a Amanda olha para outro quarto e vê a Michelle. O Ariel inicialmente prendeu os tornozelos e os braços da Michelle, prendeu os braços com correntes e os tornozelos com fita cola e colocou um capacete na sua cabeça. Não sei bem ao certo qual era o objetivo, talvez para abafar o som dos gritos dela, para a Michelle também não perceber que estava ali alguém refém, não faço ideia, possivelmente terá sido esse o motivo. Mas o que é certo é que quase um ano se passou e a 2 de abril de 2004 o Ariel fez a sua terceira vítima. Ele estava a conduzir pela estrada e viu Gina de Jesus ao telemóvel. Gina tinha 15 anos na altura em que foi raptada e ela estaria com uma amiga e estava a ligar para os seus pais a ver se poderia ficar a dormir em casa desta amiga, mas os seus pais disseram que não. E é nesta altura que elas se separam e cada uma segue o seu caminho até a sua casa sozinhas. Nesta altura ele raptou-a e trouxe-a de volta para casa, onde novamente a acorrentou à parede. Ele ficou então com 3 mulheres presas contra a sua vontade na sua casa. Ele violou-as, ele bateu-lhes, ele fez-lhes as piores coisas que vocês possam imaginar. Estas raparigas aguentaram o pior durante o seu dia-a-dia, basicamente. Elas passavam os dias acorrentadas e a sofrer estes abusos. Durante 11 anos ninguém soube nada, ninguém teve uma informação sobre elas, ninguém viu os raptos acontecer. E as raparigas podiam ver televisão ocasionalmente e numa destas sessões de televisão viram o episódio sobre o seu próprio caso
no programa de televisão America's Most Wanted, ou os mais procurados da América. As pessoas estavam constantemente à procura da Gina e da Amanda. O nome delas foi mencionado várias vezes ao longo dos 11 anos que elas estiveram em cativeiro, mas o nome da Michelle não aparecia muito. Isto porque os pais da Michelle, um ano após ela ter desaparecido, retiraram-na da lista de pessoas desaparecidas e, como é lógico, já ninguém relacionou o desaparecimento destas três raparigas com o desaparecimento da Michelle, mas a teoria da família era que ela se tinha zangado porque o seu filho lhe tinha sido retirado, ela ficou completamente devastada, completamente revoltada, e resolveu então fugir e começar uma nova vida, e por isso mesmo eles retiraram-na da lista de pessoas desaparecidas. Enquanto via televisão, a Amanda criou um programa preferido, tinha um programa preferido, em que uma psíquica, uma vidente, não é vidente, tipo ela não adivinha, fala com os mortos, como é que se diz? Psíquica? Não sei. Uma médium. Pode ser médium. Basicamente o programa de televisão consistia numa médium que recebia várias pessoas e essas pessoas queriam falar e descobrir onde estariam os seus entes queridos ou falar com os seus entes queridos que já tinham morrido. E a maior esperança da Amanda era que a sua mãe um dia pudesse ir a este programa e que a vidente lhe dissesse que ela estaria a salvo em algum lado, sendo presa contra a sua vontade. Até que um certo dia isso mesmo aconteceu. A mãe da Amanda foi a este programa, mas infelizmente todas as esperanças que a Amanda tinha de ser encontrada foram por água abaixo no momento em que a médium diz à sua mãe que ela estaria morta. E infelizmente durante o cativeiro da Amanda a sua mãe acabou por morrer, penso que era cancro do pâncreas. A mãe dela acabou por morrer sem saber onde estaria a sua filha. A relação que a Amanda tinha com o Ariel Castro era um pouco diferente com as outras raparigas. Numa entrevista, ela disse que quando a sua mãe morreu, ela estava completamente inconsolável, como é lógico, e estava sempre a dizer, e agora, não sei, o que é que eu faço, não sei o quê. E o Ariel Castro estava ao lado dela para a consolar. E numa altura em que ela lhe pede um abraço, ele retribui, ele dá-lhe esse abraço. E a entrevistadora até lhe pergunta, e tu não pensaste que ali estava o teu sequestrador, que te estava a manter refém durante estes anos todos? E ela disse, sim, pensei nisso, mas eu estava mesmo a precisar daquele abraço. E como vocês podem ver, a relação entre eles era diferente e tornou-se ainda mais diferente no momento em que a Amanda se apercebeu que estaria grávida e ela ficou super feliz. Ela viu isto como um sinal da sua mãe e, ao contrário do que fez com a Michelle, o Ariel deixou-a ficar com a criança. Portanto, vocês já estão a ver que a relação entre eles era sem dúvida diferente com as outras raparigas. Ela teve a bebê... Era uma rapariga. Ela teve a bebê... Eu digo rapariga. Ok? Para o pessoal brasileiro eu digo rapariga. Rapariga é menina, ok? Não é mais nada. Em Portugal rapariga é menina, ok? Vocês mandam vir comigo nos comentários, mas eu falo português de Portugal, ok? Rapariga é menina. Mas basicamente ela teve a criança na banheira da casa de banho. Logicamente não foi ao hospital, senão o Ariel seria imediatamente apanhado. E a Michelle ajudou no parto. Imaginem a revolta que deve ter sido para ela, não poder ter os próprios filhos, mas ajudar a outra pessoa que estava nas mesmas condições que ela a ter um filho, mas pronto. A criança nasceu bem, mas logicamente não teve uma infância normal. Ela cresceu num ambiente de cativeiro, basicamente. Mas a Amanda aproveitou isto para ensinar a sua filha o melhor que podia e acompanhar o seu percurso de aprendizagem como se ela estivesse na escola. Ok, ela foi acompanhando e desenvolvendo-a como se ela realmente tivesse uma infância normal. E o que é certo é que ela fez um ótimo trabalho. À medida que a Jocelyn, que é a filha da Amanda, foi esse o nome que ela lhe deu, à medida que a Jocelyn foi crescendo, ela começou a perceber-se que a sua mãe estava acorrentada. Ela sempre viu a sua mãe acorrentada e
Ela perguntava sempre ao seu pai porque é que a mãe está acorrentada. E a partir do momento que o Ariel deixou de ter resposta para essa pergunta, ele resolveu então soltar a Amanda. E também percebeu que a sua filha estava a crescer e a sua filha também precisava de ir lá fora e brincar num ambiente mais outdoor, estão a ver? E também deixou a sua filha ir brincar para a rua muitas vezes, ele ia brincar com ela e tudo isso, porque a verdade é que ele adorava a sua filha, ele amava e queria o melhor para ela e daí ele ter permitido que tudo isso acontecesse. Mas para vocês terem uma noção das condições péssimas que estas mulheres viviam, elas só tinham uma refeição por dia e só podiam tomar banho duas vezes por semana. O resto do tempo elas passavam acorrentadas nos seus quartos. Eu não sei ao certo se elas conviviam entre si, se elas em algum momento ficaram todas no mesmo quarto, mas o que é certo é que elas passavam 90% do seu tempo acorrentadas. Ele até convidava pessoas para irem à sua casa e irem a festas e a jantares e a barbecues. Ele fazia isso tudo, mas arranjava sempre forma de que elas não fossem descobertas. Ele colocava uma coluna no cimo das escadas da sua casa com a música no máximo e colocava várias cadeiras e mesas nas escadas para que ninguém pudesse subir para o piso de cima e assim ninguém descobrisse que ele tinha pessoas presas na sua casa, né? Essencialmente é isso. E a verdade é que isso resultou, ninguém deu conta de nada. Mas tudo mudou no dia 6 de maio de 2013. A Amanda estava na casa com a sua filha, quando a filha lhe pergunta onde é que foi o pai. O carro dele não está no estacionamento e ele não está em casa. E foi nesta altura que a Amanda percebeu que o Ariel tinha saído. Ele já tinha saído mais vezes, mas por alguma razão desta vez o instinto de sobrevivência da Amanda foi ativado e ela viu nisto a sua oportunidade para escapar. E foi então que ela decidiu, este é o momento, ou é agora ou nunca, e tentou fugir da casa. As outras duas raparigas, a Michelle e a Gina, estavam demasiado assustadas para tentar fugir dali. Elas não tiveram coragem de tentar escapar, porque se o Ariel descobrisse que elas teriam tentado escapar, ele iria puni-las. Mas a Amanda não teve qualquer receio e pegou na Jocelyn e fugiu da casa. Ela tentou abrir a porta, a porta conseguiu abrir, mas depois da porta, na América costumava haver muito aquelas redes, não sei se é para os mosquitos, se é para o quê, mas costumava haver muito aquelas redes e essa porta com rede estaria bastante bem fechada, com cadeados e tudo isso. Ou seja, que ela não conseguiu abrir essa porta, mas gritou o máximo que pôde e bateu com força na porta. E por sorte estava um homem a passar na rua, um homem no chill, a comer o seu McDonald's. E ouviu os gritos da Amanda e o pânico dela. Ele aproximou-se da casa e perguntou o que é que se estava a passar e é nesta altura que a Amanda lhe diz: o meu nome é Amanda Berry e eu já estou presa nesta casa há muito tempo, por favor ajude-me. A porta teve de ser arrombada, ok? Eles tentaram dar pontapés à porta e eventualmente conseguiram abri-la, mas depois de muito esforço, porque a porta estava mesmo trancada a 7 chaves, e a Amanda pediu a este homem que ligasse para o 911. Quando a Amanda Berry falou com o 911, ela disse que ela era Amanda Berry, né? E que havia mais pessoas dentro da casa, havia mais duas raparigas dentro da casa, e ela disse à polícia onde é que era a casa e tudo isso. E a polícia chega imediatamente ao local, resgata a Michelle e a Gina dentro da casa, a Amanda já estava cá fora, né? E detém o Ariel Castro. O homem que ajudou a Amanda, que estava a passar em frente à casa e ajudou a Amanda, foi entrevistado e ele disse que ficou em completo estado de choque porque ele conhecia o Ariel, ele tinha estado lá em casa durante uma daquelas barbecues que eu vos falei e ele não tinha dado conta de nada, ele não suspeitava de nada e achava mesmo que o homem era mesmo um santo, tipo, não fazia mal a ninguém. Na verdade, a cara da Michelle teve de ser reconstruída por diversas cirurgias devido à violência de que ela foi vítima, ela ficou com a cara completamente destruída e teve de se
sujeitar a várias cirurgias para reconstruir a sua cara. No julgamento, o Ariel Castro disse que não era um monstro e que tinha uma doença e um vício em sexo e que tudo isso foi devido a uma infância cheia de abusos. Ele recebeu 500 acusações de rapto, 446 acusações de violação, 3 acusações de abuso infantil, 2 acusações de homicídio agravado e 2 acusações de posse de arma proibida. E com esta lata toda que ele tem, ele declarou-se inocente perante o grande júri. Mas eventualmente ele acabou por aceitar um acordo. Eu não sei se no estado do Ohio, que é o estado de Cleveland, não existe pena de morte, mas penso que ele aceitou o acordo por causa da pena de morte. Eu faço pesquisa e não vejo isso. Mas o que é certo é que ele aceitou um acordo e ele foi condenado à prisão perpétua mais 100 anos, ou seja, que ele nunca iria sair da prisão. Mas no dia 3 de setembro de 2015 ele foi encontrado enforcado com os seus lençóis dentro da sua própria cela, portanto ele acabou por cometer suicídio e não sofreu nem metade do que as suas vítimas sofreram durante 11 anos. Após a sua libertação, toda a gente apoiou estas vítimas e ajudou-as a recomeçar a sua vida. A Michelle mudou o seu nome para Lily Rose Lee e a 6 de maio de 2016 casou-se com um homem chamado Miguel Rodriguez e continua a viver a sua vida como uma das sobreviventes e a ser um exemplo para todos. A Amanda Berry está ela própria a ajudar crianças que estejam desaparecidas, a ajudar a encontrá-las. E para vocês terem uma noção do trabalho que ela fez enquanto esteve em cativeiro, a sua filha, quando voltou à escola, foi inscrita um ano acima daquele que ela deveria estar, dada a sua idade. Ou seja, que a Amanda fez um ótimo trabalho a educar a sua própria filha, dadas as condições em que se encontrava. E a Gina ainda hoje é muito unida à sua família e também ajuda outras crianças que estejam desaparecidas a serem encontradas e a voltar a casa. Atualmente elas já não têm muito contacto entre si, até porque o ambiente na casa não era o melhor. O Ariel era bastante manipulador, criava bastantes desacordos entre elas e virava umas contra as outras. Ou seja, que elas nunca tiveram uma relação assim muito tipo sisterhood, estão a ver? A Michelle era mais posta de lado, enquanto que a Amanda e a Gina eram mais próximas. Tanto é que a Gina e a Amanda escreveram um livro juntas e a Michelle escreveu um livro separado delas. E a Amanda e a Gina falam ocasionalmente, né? Mas cada uma está a tentar colocar essa experiência péssima no seu passado e eu entendo que estar constantemente com estas pessoas lhes relembre de momentos menos bons da sua vida e pronto, cada uma tem a sua vida e quer esquecer o que aconteceu. Também há um filme sobre este caso, portanto se vocês estiverem interessados podem ver. Chama-se Cleveland Abduction. Eu vi alguns excertos para a minha pesquisa e parece bastante interessante, portanto, se estiverem interessados podem ver. E é este o caso, digam-me nos comentários aquilo que vocês acharam. Ainda bem que tudo correu bem, né? E, infelizmente, o criminoso escolheu a maneira mais fácil, né, de sair disto tudo. Mas o que interessa é que as vítimas estão bem. Claro que nada apaga o sofrimento todo que passaram e os traumas. Mas tiveram uma segunda oportunidade na vida e estão a aproveitá-la da melhor forma. E pronto, eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, não se esqueçam de dar o vosso grande gosto, não se esqueçam de subscrever e ativar as notificações para não perderem os próximos vídeos. E claro, sigam-me pelo Instagram para estarem sempre a par das novidades. Obrigada por assistirem, tenham um ótimo dia e vemo-nos no próximo. Tchau!